Bora na resenha com a gente mais tarde. Bora lá. Eu tô querendo resenha com vocês, moço. Eu tô querendo resenha com o Velho da Vó, com o Roberto Justus, Radinho. Eu tô querendo resenha com vocês, não. Vocês não acreditam nada na vida de ninguém, não, moço. Não, para, fora. Eu vou levar no vídeo. Ele ficou assim porque tá seguindo o Pablo Marçal. O que é? Depois eu passo mais na sua casa, tá? Não é? E aí você me conta aquela história lá do cara que deu um cheque de R$5 e vem fundo. ZYC775, Rádio Transamérica, em 102.7, Governador Valadares, Minas Gerais. How to do it with... Só tem saco. Que bunda branca. How to do it with... Olha o pessoal aqui de 40 graças, sapeta! Você tá de jeito, filha da puta! Desgraça!